Esta semana sonhei com o pai. Primeiro foi a pastora, me libertou. Depois disse pai apóstolo de vir confirmar que eu estava grávida. Que estava grávida? Sim. Sonhou pai. Com a pastora dizer que a irmã. Que pai apóstolo vai confirmar. Confirmar o quê? Que eu estou grávida. E o que foi que eu disse quando cheguei aqui hoje? Pai disse que estou grávida. Espírito. Glória a Deus. Você pode questionar a nossa cor, a nossa magricela, a nossa idade, mas não os resultados da oração. Ela sonhou, esperava confirmação. Quem se lembra quando passei por aqui, falei isso a ela. Eu disse, meu espírito, veja você o que é grávida. Meu espírito, a irmã está grávida. Obrigada, pai, eu recebo. Receba esse filho. Obrigada, pai, eu recebo. É um rapaz. Obrigada, pai. Ele disse, é um rapaz. Então, eu estou a confirmar. Obrigada, pai. Assim seja, em nome de Jesus. Aleluia. Leira sobre a calda brando. Sai de lá para mim. Está ali. Aleluia. Vamos ver Shigono, a Shindotan. Acho que você que. Não entendo. Fala que língua? Macena, mas não Macena. Wachero. Wachero, não fui muito. Ine da Chero, cabe pinto tai. Wachero, obrigado. Mulungu atipez. Obrigado. Nazita Raiz. Obrigado. Quando a irmã nasceu, foi dada um espírito, em forma de marido espiritual. Esse demônio te persegue, tendo que eu via você no lar, a discutir, discutir com o marido, discutir, discutir. É verdade? É isso. Ao ponto do diabo querer destruir o teu lar. Mas agora, aquele demônio vai sair de si, e haverá restauração, a irmã terá paz e será feliz. Obrigado, Pavo Amulungo. Na Zica era isso. Está livre. É restaurado. E será feliz. Sentimentalmente. Tua vida está amarrada. Nada anda. Nada anda. E tem anemia crônica. Livre. Menina tem dor de cabeça. E sofre de anemia também. Mas às vezes a cara fica inchada. A barriga fica inchada. E tem umas dores. Bexiga. Da bexiga. Está livre. Aleluia. Leira sobre dia claro de aia. Sai daí. Está livre. Onde está teu marido? Haverá paz. Ele vive te acusando de coisas que tu não fizeste. A partir de hoje, a paz está na sua casa. Aleluia. A irmã veio cá e recebeu restauração. Quando eu entrei aqui, orei por si. Eu recebo. Está obrigada, profeta. Viajar essa semana, próxima semana para Dinamarca. Dinamarca? Sim. Receba a luz. Quantos filhos tem? Tenho três. É que estou a ver mais um filho, não sei porquê. Estou a ver um desejo de um filho. Eu quero, mas meu marido fez circuncisão para não fazer mais filhos. Mas você quer? Queria mais quatro. Por isso que eu disse que estou a ver mais um. Sim, é verdade. Ele fez vasectomia? Sim, para não fazer mais filhos, porque ele disse que ele é mais velho. Ele vai ficar admirado, porque aquele homem. Obrigada, Jesus. E é melhor ele assistir este vídeo para saber que o filho que há de ter, aliás, é um rapaz que há de vir, o filho que há de ter é dele, senão vai pensar como é dele. It's your son. She's going to get pregnant, your son. Filho, aquele mesmo que fez vasectomia vai ser anulado daquilo aí e vai prosperar no seu trabalho. Não há problema. Seja livre. Assim seja, pai. Levanta aí.
Dá cá a sua mão. Está resolvido. Aleluia. Manaco atatiza. Obrigado, Pai. Aleluia. Você não é feliz. Às vezes pensa em suicidar-se. O casamento noivado, primeiro noivado, o casamento vai para cima. Todo tormento, a irmã sente sufoco mesmo. Uma coisa sufocar no seu coração. Vai, tira para mim. Está lindo. Estou a ver paralisia parcial a vir para si. E tem. Colocaram uma pedra no seu útero do lado direito. Livre. Aleluia. Jovem. Dentro de 10 dias estará a trabalhar. Está abençoado. Aleluia. Estou a ver, a irmã sofre de gastrite. Gastrite? Sim. E uma dor na cabeça, mas esse lado aqui. Sim. Receba a cura. E esse corpo não é seu. Há uma coisa que tem que chupar sangue por dentro. Receba a cura e restauração em nome de Jesus. Está ali. E a irmã vive humilhada na sua própria casa. A partir de hoje haverá paz. Obrigado, Deus. Está abençoado. Essa irmã perdeu memória. E recuperou sua memória, mas agora já tem um problema de concentração. Seja livre. O diabo não quer ver você já casar na sua família. Mas eu cancelo essa maldição. Receba sua vitória. Mãe, tem problema dos joelhos. Amatsolo, nimenengue, ninsana. Sim, aposto. Os joelhos, dos pés, os joelhos, as pernas e a coluna. Estou a sofrer, aposto. Está curado. O chupo é inzene. Sim, aposto. Nitsolo, zanengua, chinene. Sim, aposto. Nikata, lilas, mans. Sim, aposto. Awake ele no signo, não apanha som de noite. Sim, aposto. Às vezes o rosto na ulua no mundo. Sim, aposto. Vitla isso, anisio. O espírito de azar te acerta de si. É verdade, o espírito de Deus sobre mim. Porque quando ele mungiu hoje para profetizar, mas também tem que ensinar. Toda a humilhação acabou. Levanta. Seja curado nos seus ossos. Aleluia. Lara Prosonic, Lara Bradi, Lara Nassondo. Aleluia. Com quem veio cá? Com minha filha e minha mulher. Levanta eles. O que quer que Deus faça para vocês? Eu tenho um problema de cancro de mama. Estou a receber um tratamento muito forte. Não estou a aguentar. Tem cancro de mama? Amanhã vou, sim. Consegue sentir o cancro? Está de que lado? Está de aqui. Faz tratamento? Sim. Há quanto tempo tem esse cancro? Comecei a fazer tratamento, comecei a ir ao hospital em janeiro e disseram isso no mês passado. O que quer que Deus faça? O que quer que Deus faça para elas? Minha filha tem um problema de alergia desde que ela tem 4 anos até agora, só vive de pomadas. Minha cunhada tem um problema da mão e ela não dorme. Como? Não durmo há 3 meses. Estou mal desse ombro aqui, não durmo. Desse ombro, ok, para aqui. Jesus Cristo é o mesmo. Ele curava. Meu filho com 14 anos deixou de estudar, está a fumar cigarro. Ele está liberto. Obrigado. Obrigado, Jesus Cristo curava. Ele cura e sempre curará. Obrigado, Jesus. Qual é a mão? Qual é o braço? Direito. Direito. Parece. Parece? Parece uma faca daqui de trás. Olha para mim, faz o que não fazia antes. Como se sente agora? Estou livre, aposta. Como? Estou
Estou livre. Diga obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Está livre. Onde está a irmã que tem cancro? Oh. A irmã crê em milagres? Eu sirvo a um Deus que faz milagres. Essa é uma das coisas que eu gosto dele. Porque quando a situação está acima da nossa capacidade, somente ele intervém. Em nome de Jesus. Cancro desaparece. Receba, Pai, essa cura. Receba, Pai. Em nome de Jesus. Está livre. Vem. Mexa onde tinha o cancro. Mexe. Como se sente agora? Está a desaparecer. Como? Está a desaparecer. Já não está muito grande. Como? Está a desaparecer. Continua a mexer. Desaparecer, Pai. Como é que sente que desaparecer? Como? Eu estava grande, agora estou a sentir longe. Estava o quê? Estava assim um pouco grande, agora estou a sentir lá dentro. Lá. Sente lá dentro? Sim. Agora vamos orar para lá dentro também desaparecer de vez. Obrigada, Pai. Nome de Jesus. Desaparecer de vez. Pequeno. Como se sente agora? Estou. Não chora. Como se sentia antes? Antes eu me sentia uma bola grande aqui. E agora? Tem uma bola pequenina, está a desaparecer, Pai. E a dor? A dor já não sinto. Senti a dor? Sim. Está ali. Não terá mais alergia, menina? E não terá mais anemia. Receba a inteligência. Vai, abraça a mãe. Estão abençoados. Aleluia.